Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. Hoje falando com o doutor João Comiscas. E vamos falar sobre a obra de André Luiz. Porque ele é muito estudioso da obra de André Luiz. Mas nós vamos falar especificamente do nosso lar também, né Dr João? Um grande livro que muita gente desvaloriza, desconhece a profundidade que tem nos ensinamentos que, evangélicos que pois traz é. nesse livro. Dr João qual é a importância da obra do Espírito André Luiz psicografada pelo Chico Xavier intitulada Nosso Lar Vamos contextualizar Dona Nena uh, André Luiz foi um espírito esperado selecionado pelo plano espiritual superior para realizar uma missão na terra e como todo mundo sabe ele falhou porque mesmo os espíritos preparados, também falham. Ao retornar ao plano espiritual, com sua bagagem, com seu conhecimento, ele é selecionado para relatar a vida no plano espiritual aos habitantes da Terra encarnados para diminuir o que existia de fantástico, para mostrar a realidade daquilo que nós vivemos e o que é significativo ou não para nós. Mas Emmanuel, na introdução de um dos seus livros, ele é muito claro, dizendo o seguinte: André Luiz apenas inicia o relato da vida no plano espiritual, no mundo espiritual, que é a nossa vida verdadeira, porque é dado ao homem segundo a sua capacidade de entender e absorver, e era o que era possível naquele momento. Então não tem tudo em André Luiz, mas tem muito. Agora, doutor João, é curioso porque a equipe do Espírito da Verdade esforçou-se para trazer ao homem encarnado relatos da vida espiritual. Eles, Dona Nena, sempre aconteceu esse tipo de fato. Inicialmente, eles procuraram inúmeros médiums encarnados. Teresa Dávila, Schoedenberg, o próprio uh, Descartes. John Verde. Então, o próprio Descartes. Foi Também. levado ao plano espiritual, mas cada um absorveu da maneira com que ele podia absorver e transmitia ao homem segundo as suas possibilidades. Até Dante foi levado ao plano espiritual é. para trazer uma realidade e descreveu uma obra literária, simplesmente. Pois é. Então eles procuravam um espírito altamente disciplinado, não superior, porque Jesus mesmo não procurou anjos. Para o assessorar diretamente, ele procurou homens comuns. Nós sabemos que espíritos preparados e elevados, mas os discípulos de Jesus eram homens comuns. E ele, eles procuraram na espiritualidade alguém disciplinado, firme, trabalhador, para trazer à terra as informações segundo aquilo que ele vivia. Então, André Luiz relata fatos e não ficções daquilo que ele viveu como um espírito em readaptação no plano espiritual e depois como trabalhador. Esse projeto de relatar a vida espiritual a nós encarnados já havia sido colocado em prática antes de André Luiz. Pois é, apressadamente eu falei. A respeito de Swedenberg, falei a respeito de Descartes, de Teresa Dávila, de Dante. Tudo isso era. Todos eles foram ao plano espiritual em desdobramento assistido e trouxeram aquilo que podia. Ou seja, o médium encarnado, ele obrigatoriamente tem determinados limites onde ele consegue traduzir segundo aquilo que ele carrega interiormente, pois como médium, ele sempre todo e qualquer médium vai interferir segundo as suas possibilidades nas comunicações mediúnicas. Já o espírito comunicante, ele tem uma característica de muito mais fidedignidade daquilo que ele transmite. Podemos fazer alguma analogia entre o espírito André Luiz e os apóstolos de Jesus. Pois é, escolhido como um homem comum, Assim como Jesus escolheu os homens comuns de sua época para poder sintonizar, para poder falar a palavra do homem na condição do homem ser compreensível para ele. Jesus não escolheu anjos. O plano espiritual também não escolheu anjos. As pessoas dizem assim, como é que alguém que chega no plano espiritual, que não cumpriu suas obrigações corretamente na sua totalidade, que cometeu inúmeros erros, vai receber uma missão desse tamanho que recebeu André Luiz? Pois é. Jesus tem uma bondade imensa, uma misericórdia infinita, que concede a nós trabalho mesmo sem que a gente mereça. E mais ainda, dona Nena, paga o salário àqueles que começarem a trabalhar na sua vinha no último minuto. Eu ouvi certa vez o Chico falando de uma pessoa, era um casal, e eu conversando sobre a bondade do homem e a da mulher, e ele, Chico, disse: Pois o homem recebeu uma moratória por trabalho feito, por trabalho a fazer. Mas a esposa recebeu uma moratória por trabalho feito. Então sempre o trabalho dá a nós exatamente esse prêmio, principalmente quando o trabalho é feito no que a economia chama de fundo perdido, é. em que nós Dizemos o seguinte: toda vez que se trabalha a benefício do outro, sem esperar sem o retorno, aquilo se chama caridade. O seu trabalho tem o um objetivo exclusivo de relatos de fatos de vida cotidiana no mundo espiritual. É isso que muitas vezes alguns até os chamam do repórter do mundo espiritual, né? Olha, dona Nena, isso é diminuir André por ver. As pessoas que leem como se fosse um romance, é. como se fosse uma ficção criada por ele. Muitos dizem que é, é, o nosso lar é uma ficção. Olha, dona Nena, isso custou caro para André. Muita gente colocou André, o Chico, até como fascinado. Foi. Foi tido. Olha, seguraram o livro dele, discutiram e mal falaram o Chico por causa disso. Não, Não fosse. O compreenderam inicialmente. Não, e hoje mesmo muita gente. Acha assim, na primeira leitura lê como se fosse um romance de ficção. E não aprende nada. Nada. Sabendo que a obra de André Luiz não é uma obra de ficção, não é uma obra literária, por e simplesmente. Ela é uma obra didática na forma romanceada. Ela Esse está aqui é para ser estudada. Eu falo para as pessoas que se reúnem com a gente para estudar André Luiz. Eu falo o seguinte, André Luiz. Não é para ser lido, é para ser estudado, para ser meditado e encontrado tudo aquilo que André se esforçou. Aliás, André, não. Vamos falar a verdade. A equipe, é equipe do plano espiritual, encabeçada na terra por Emmanuel. E nada mais. Emmanuel é um espírito de elevadíssima hierarquia, um trabalhador profundo e um ser de uma sensibilidade imensa. Ele dirigiu André o tempo inteiro. O pessoal. Gosta demais de romance, considerando que se pense um romance após a morte. André Luiz poderia ser um romance após a morte? Não, a vida após a morte. Mas as pessoas querem um romance da vida na vida, não é, doutor João? Olha, dona Nena, o próprio Emanuel e o André Luiz nos mensageiros nos diz assim, a morte não serve de nada. Deus não é Deus dos mortos. Deus é Deus dos vivos. O contexto de morte não educa, não consola, não traz qualquer benefício. Mas Deus é Deus daqueles que vivem para sempre, e a doutrina espírita veio descortinar que a vida continua em outro plano. Esse é o grande objetivo de André Luiz, é mostrar que ela pulsa que há desenvolvimento, que há muito trabalho, mas para aqueles que carregarem os desequilíbrios, há muito sofrimento de responsabilidade daquele que o realizou. Tudo que a gente faz na terra, a gente leva em continuidade. Há uma lei dentro da doutrina espírita que diz assim: a morte só dá continuidade àquilo que a vida começa. Eu vou fazer uma pergunta ao senhor. Que muita gente faria para mim, eu não saberia responder também. Que responsabilidade. É. O senhor falou que o projeto André Luiz foi todo supervisionado por Emmanuel, mas nós sabemos que Emmanuel está reencarnado agora. Então, vejamos. Agora, muita gente ainda está recebendo André Luiz. Como é que nós vamos tirar isso a limpo, doutor João? Ô oh, dona Nena, assim como André Luiz não adotou o seu nome na última encarnação, muitos espíritos podem adotar o nome de André Luiz sem ser André Luiz. Assim como outras entidades que a gente é, é, observa. Por que é que um espírito de elevada hierarquia vai precisar do nome de André Luiz para se comunicar? Acabou o projeto André Luiz com o com, com Chico Xavier? Ele mudaria de nome sem que isso, o personalismo dele. Se eu trouxer uma mensagem do João Cosmiscas, de boa qualidade e contribuinte para a elevação do planeta, quando estiver desencarnado, é o João, o João Cosmiscas que vai falar: se um me dê valor, se dois me derem valor, ótimo. André Luiz não precisa de manter o próprio nome. Jesus não vem se comunicar e se manifesta em nós todas as horas. O plano espiritual não mantém uma identidade ad eterno. Termina um projeto, muda totalmente o projeto, mudam-se os Nessa nomes dos coisa. atores. Dr. João, André Luiz teve liberdade de relatar tudo o que ele via, vivia e queria? Não. Então está exatamente dentro da pergunta que nós dizíamos. E agora. Então, quando André Luiz, isso é muito bem relatado pelo próprio Chico em carta, dizendo que o André Luiz estava psicografando, uh, o Chico estava psicografando o ditado de André Luiz do livro Missionários da Luz, e de repente ele recebeu uma mensagem, o Chico recebeu uma mensagem do Emmanuel. André Luiz vai parar o ditado do livro durante um tempo. E André Luiz sumiu uns meses. E quando retorna, o Emmanuel diz assim: vai haver a continuidade do ditado do livro Missionários da Luz. E a partir de então, André Luiz ditou o livro sempre na presença de Emmanuel e de Bezerra de Menezes. Dada a importância disso tudo, e ele esclarece: André Luiz também falou para nós que ele foi limitado naquilo que ele tinha para falar. Porque determinadas coisas a humanidade ainda não estava preparada para tanto. E certos conhecimentos traíam desequilíbrio na mente do homem. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação C do metrô. Voltamos, Vida Além da Vida com o Dr. João Comiskas. O homem da Terra está evoluído? o suficiente para compreender a realidade do plano espiritual, porque meu Deus, eles nós ainda queremos mais novidades, né, Dr. João? Nós queremos novidades e fenômenos. Há também uma um conceito dentro da doutrina espírita dizendo o seguinte: A doutrina espírita tem três aspectos fundamentais: consolar, porque é o representante do Cristo consolador; esclarecer e educar. Primeiro passo, dentro desse contexto, nós estamos todos preparados para a consolação. Alguns para o esclarecimento e raros para a educação. Ou seja, absorver uma condição de equilíbrio. Todos nós estamos preparados. Ouvir corretamente, alguns. Agora, ter o esforço de transformar esse conhecimento em educação é uma raridade. Então a humanidade ainda se encontra a caminho da luz, ainda se encontra a caminho de educar-se. Basta olhar para o mundo, basta nos olharmos no espelho para saber quantas lutas a gente tem conosco mesmo diante das dificuldades inúmeras que a gente carrega. Seja dificuldades tecnológicas, seja dificuldades emocionais, os desequilíbrios que a gente cai com tanta facilidade, dona Nena. O homem ainda é um ser. Em princípio do seu desenvolvimento, o livro dos Espíritos diz assim: a mesma distância que existe entre o animal e o homem é a do homem ao anjo. Nós temos muito tempo a caminhar. Quanto a este processo de progresso da humanidade, o que encontramos em André Luiz como orientação? Porque parece que André Luiz coloca a gente com os pés no chão. Veja, aprenda o que você vai encontrar quando morrer. E o pessoal quer, enquanto vivo, encontrar mais e mais novidade. Por exemplo, nós estamos agora vendo pagarem fortunas para uma viagem extraterrestre a outros planetas. Quando às vezes realmente é o planeta, a viagem que nós vamos Está quase que prontos é a. A realidade que André Luiz nos mostra. Mas será que nós estamos preparados? Não, dona Nena. Não, porque André Luiz, ao retornar à pátria espiritual, teve, passou por uma série de sofrimentos devido à própria ignorância com que ele carregava da realidade espiritual, que ele não teve esse tipo de oportunidade, porque ele não conseguia acessar o seu eu eterno enquanto encarnado, como a maioria de nós o faz. Mas o mais importante disso tudo, dona Nena, foi o choque que ele recebeu ao receber o diagnóstico de Henrique de Luna, o um médico no plano espiritual, dizendo para ele que ele era um suicida. Ele se revoltou. Ele falou: não, o senhor está errado. Esse não é meu diagnóstico, minha realidade é outra. Ele vira e fala da seguinte maneira: olha como o senhor tratou seu corpo. Olha o comportamento que o senhor teve em relação às outras pessoas. Olha as vibrações que o senhor angariava dos outros. E André Luiz, para encurtar a história, conclui chorando que ele não sabia que as pequenas atitudes que ele tomava aqui na Terra lhe seriam cobradas imediatamente aqui, trazendo a insanidade do corpo e da mente, e lá no plano espiritual, com consequências desastrosas, não só ao corpo físico aqui na Terra, mas também ao corpo no plano espiritual. Porque cada mínima atitude que a gente toma positiva nos é benéfica. Cada mínima atitude, mesmo aquela que ninguém saiba, mesmo aquelas que não estão grafadas nos processos cri criminais da Terra, aquelas dignas de serem colocadas aí como prisão, como sanção entre a justiça da Terra, serão cobradas de nós. A realidade é imensa. O cuidado que a gente tem que ter é profundo. O foco de sua obra é a mediunidade, por qual tópico iniciaremos seu estudo, porque é engraçado o pessoal escolhe às vezes um livro da obra de André Luiz que ele não está preparado. É uma continuidade, não é? Olha, dona Nena, vamos só corrigir um bocadinho quem, quem nos perguntou é, da seguinte maneira: o grande foco da obra de André Luiz é uma obra educativa. Não é uma obra técnica. Ela é uma obra uma obra do Cristo. Cristo só teve um título que ele aceitou, de mestre. O Kardec disse que a doutrina Espírita é uma obra de educação. A educação é a obra da minha vida. André Luiz dá continuidade à revelação Espírita, trazendo a divulgação do Evangelho numa forma prática e vivida. Mas a mediunidade ela é fundamental. E ela, André Luiz diz assim. A mediunidade é alguma coisa que todos nós carregamos. Isso nós já sabemos da doutrina espírita, é uma é. característica de todo homem, manifesta mais intensamente em uns como outros. E ela se manifesta, como a senhora sabe muito melhor que eu, dona Nena, e vividamente, que ela se manifesta em processos que muitas vezes as pessoas pensam que é uma doença física ou uma doença comportamental. E é uma, um processo da chamada mediunidade em sofrimento ou mediunidade torturada. Quantos são beneficiados nesse sentido? Ou seja, aquilo que a, o, o livro dos Espíritos mostra lá nas suas questões 459 e 460, dizendo que o, o plano espiritual influencia o pensamento do homem. Mas André Luiz mostra que o homem é responsável pelo seu próprio pensar, sentir e agir. E ele vai responder por isso. Agora. O senhor está abordando um assunto que realmente no dia a dia nós encontramos. O senhor disse bem, nós encontramos a mediunidade torturada e ela é realmente uma mediunidade não de é, em contato com os espíritos necessitados. É correto levá-la para um trabalho mediúnico em desenvolvimento, Dr. João? Por exemplo, o doente. Quando o senhor o atende no consultório, o senhor pode colocá-lo ao trabalho sem tratá-lo? A senhora foi muito clara. Dentro da sua pergunta, se encontra uma resposta muito evidente, dona Nena. O contexto de colocar um médium despreparado ainda em desequilíbrio no trabalho mediúnico, eu digo assim: mesmo que um doente, um doente frequente o hospital durante longos anos e que ele aprenda a terminologia médica daquela patologia com que ele vive até a patologia dos outros, não confere a ele dele ser colocado como médico dentro do hospital. Assim também, como o médium em sofrimento em desequilíbrio, ele precisa de tratamento e não ir para desenvolvimento mediúnico como muita gente manda. Eu vi uma frase um dia destes na casa de uma pessoa dizendo assim: eu não posso ficar sem o trabalho mediúnico. Eu achei muito curioso e eu me perguntava a mim mesmo: quando uma pessoa fica enferma e ela é médium durante muitos anos e tem uma enfermidade em que o médico recomenda repouso absoluto ou quebre um, uma perna ou um braço. Pode ficar sem trabalho mediúnico, não pode? Pode, dona Nena. Então sempre pode, né, dona Jesus João? Foi, foi muito interessante ao esclarecer que realmente nós todos nós precisamos das bênçãos do Pai e da paciência e do perdão. E André Luiz nos, nos mostra que nós devemos esperar muito para que as mediunidades se desenvolvam. Se não for nessa existência, na próxima existência, ela se encontrará em melhores condições. O que fala André quanto à responsabilidade do médium como canal de comunicação no plano espiritual? O médium, ele deve receber aquela missão, aquela responsabilidade, aquele cargo, mas deve se, exerc se exercitar de uma maneira muito importante, se preparando para tanto. Eu recebi a condição de trabalhar como médico, mas tive que estudar para isso. Terminei meu curso preparado? De maneira nenhuma. Fui fazer uma especialização. Que me custaram mais quatro anos na minha vida. E depois da especialização, dona Nena, graças a Deus me fui oportunizado que eu fizesse mais duas pós-graduações. E me encontro hoje totalmente preparado? De maneira nenhuma. O médium nunca está totalmente preparado. Ele nunca pode se arvorar de que ele pode parar de estudar e executar o bem. A vigilância ela é constante, assim como se faz com os profissionais da saúde na terra ou de qualquer outra área. Ou seja, o médium é um trabalhador sempre em aprendizado. Ele nunca se encontra totalmente pronto. Agora, existe consequência moral na utilização do conhecimento científico? Existe consequência científica no comportamento moral? O senhor falou. De toda a sua escala, exatamente como médico. Nós vemos que muitos médicos desonram o juramento que fazem. É lógico, existem, sim. Agora, e como médium, também esse comprometimento com os espíritos, também não existe? Olha, dona Nena, sim, esse comprometimento dos espíritos. Seja o médium, seja o médico ou qualquer outro profissional, é um humano encarnado. Então todos nós estamos sujeitos ao erro. Mas a pergunta inicial, dona Nena, foi se existe consequência moral no conhecimento científico. Isso é óbvio. Eu, para conhecer determinadas atitudes, eu inventei, por exemplo, o dinamite. Eu podia e recebi isso do plano espiritual para que me facilitasse as construções em determinados ambientes e oferecesse menos trabalho e esforço por homens explodindo as pedreiras. Mas por outro lado, o homem transformou o dinamite em arma de destruição. Foi dado ao homem o avião que rasga distâncias em poucas horas, que daria para o homem situações de sofrimentos eternos mas, que ele usa para destruição. Mas e na mediunidade? Ah. É dado o que eu perguntei. Na mediunidade é dado o compromisso de se falar com os espíritos. Não existe comprometimento. Muito, dona Nena. É que muitos médios acham Falo quando eu posso, quando eu preciso, quando eu tenho alguma coisa mais importante. Não faço, ou deixo esse contrato que fiz com os espíritos. Isso se chama vigilância e crítica, dona Nena. O médium ele vai receber estímulos, até estímulos agressivos. Quantas para a senhora chegam, petitórios, que a senhora sente as farpas de vibração daquela pessoa e não pode dizer a realidade para aquela pessoa naquelas, naquelas condições? Muitas vezes, mas exatamente, os pedidos chegam e a gente observa até muitas vezes pelos pais a minha filha, o comportamento dela indica que tem mediunidade, tem, mas não tem maturidade espiritual para desenvolvê-la. Então não é dado um é? cargo para alguém que não tenha competência na sua totalidade. Pronto. Hoje em dia no, no, no sistema corporativo se fazem as entre, entrevistas a chamada dinâmica de grupo para ver se a pessoa tem maturidade suficiente. Nós poderíamos falar sobre este assunto com o doutor João a tarde inteira. Mas nós temos horário, então nos despedimos, mas brevemente retornaremos ao assunto mediúnico e André Luiz. Obrigada, doutora. Obrigada, senhora Ana.